Bem-vindos a mais um vídeo para a Andrelover TV, em que hoje nós estamos aqui com mais um pack, estamos aqui para abrir mais um episódio de saquetas. Hoje estamos assim, com o pack económico, 20 saquetas, 120 cromos, 9,95€, tal promoção da Panini, em que temos aqui na capa Danilo, Vieto como craque, Pizzi, Marco Edwards e Castro. Para iniciares em grande a tua coleção. Realmente é uma boa promoção pela Panini. Bora abrir. Epá, isto é fácil. Bora lá abrir. Vamos ver como é que eu posso abrir isto. Ah, tá. Posso abrir por aqui. Posso abrir por aqui. Ai, meu Deus. Como é que eu vou fazer esta porra? Ah, pronto, assim. E assim. E é por aqui, vá. As chiquetas todas aqui dentro. Vamos ver se estão as 20. Já saiu tudo, espetáculo. Uma coisa que nunca aconteceu em Portugal. Olha, promoção. É assim as chiquetas, malta. Deixa eu ver se foca. Promoção Telepizza. Saqueta grátis, venda proibida. Será que se a gente comer uma pizza da Telepizza, a gente recebe saquetas grátis? Será, malta? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos fazer outra vez aqui, lado direito contra o lado esquerdo. Ok, vamos ver. Vou meter mais para aqui. Vou meter isto mais para aqui. Ver se isto foca. Aqui está a desfocar bastante. Vamos começar aqui pelo lado direito. Bora lá. Vamos começar aqui já a abrir por esta saqueta, em que os cromos bem ao contrário, mas na boa. Começamos logo aqui com William, do Portimonense. Portimonense já aqui. Denis, do Gil Vicente. Trevisan, do Famalicão. Litielli, do Famalicão. Galeno, grande jogador, um jogador que eu aprecio imenso, do Braga. Antes do futebol com o Porto e o símbolo do Braga. Que engraçado. Que engraçado mesmo. Engraçoso. Agora aqui do lado esquerdo, o meu esquerdo. E o vosso também, mas pronto. Mateus, aqui está a guarda-redes do Braga. Tiago Tomás, já tenho, jogador do Sporting, jovem, promessa, bom jogador. Pedro Amaral, do Rio Ave. Odriri, do Farense. Dupla mágica, que também já tenho, Pepe e Mbemba. E Strakrales, qualquer coisa assim, malta, não sei dizer, do Tondela. Está bem. Esta saqueta ganhou, malta. 1-0 para o lado da direita. Para o lado da esquerda, perdão. 1-0 para o lado da esquerda. Já temos aqui um craque. E é Zaidu. Zaidu é craque. Pai, sei que ele fez uma boa época no Santa Clara, mas está bem. Zaidu. Patrick Fernandes. Ele também está a fazer uma boa época no Porto. Atenção. Patrick Fernandes, do Farense. Denner, do Portimonense. Henrique, do Portimonense. O símbolo do Passo de Ferreira. E, por último, Anderson, do Famalicão. Agora, Diaby, do Passos de Ferreira. Diaby. Olha, Luís Dias, craque. Este sim é craque do Futebol Clube do Porto. Falcão. Marchesin, guarda-redes do Futebol Clube do Porto. Outro craque. Dupla mágica, Tiago Tomás e Sporar. Epá, esta saqueta está uma surra. E Bruno Moreira, claramente lado direito, lado esquerdo, 2-0. Está a ganhar lado esquerdo, 2-0. Bora lá. Vamos juntar assim para ter mais espaço. Vamos começar agora pelo lado esquerdo. Está a ganhar 2-0. Stefano Eustáquio, do Passo Ferreira. Grimaldo, do Benfica. Tiago Sá, do Braga. Bora lá. Leandrinho, do Gil Vicente. Dupla mágica, Veigal e Pizzi. E Kiazek, do guarda-redes do Rio Ave. Grande Kiazek.
Bora aqui. Epá, ficou aqui um bocadinho. Incrível, mal. Grimaldo, Grimaldo, em ambos os lados. Primeiro retido, pá. Grimaldo. Olha, eu está aqui. Cláudio Gonçalves, também acho que é repetido. André Almeida, Wink e Rosic. Vou escolher este lado, ok, malta? Stefano está aqui, o Grimaldo, exatamente igual. É incrível. É incrível, é incrível. Lado direito, lado esquerdo 3, lado direito 0. Vamos tirar estes dois para o lado, que estes dois são repetidos. E este acho que também é repetido, mas vou meter mais para ali. 3-0. Já abrimos 6 chaquetas. Bora lá. Toda a gente deixa o like, malta. Bora lá. A marcha do Bobista. Zaidu, craque, novamente do Futebol Clube do Porto. Mais um repetido. A Bubaca do Guimarães. Fabrício Isidoro do Farense. Niasse do Guarda-Redes de Tondela. E Zé Wilton. Aqui é a saqueta do lado esquerdo. Agora, aqui esta saqueta do lado direito. Do Forense, Filipe Melo. Agora do Tondela, Ricardo Alves. Aqui, Tondelense. E o Zufa, do Bobista. Celto Bahia. Celton Bahia, do Vitória. Filipe Augusto, do Rio Ave. E Brian Riascos, do Nacional. Bora lá. Epá, isto é muito competitivo, mas deixa-me ver. E o Zufa, gosto muito. Celton Bahia não é um mau guarda-redes. Aqui, há mais grande jogador. A Bubaca. Pá, vou dar um pontinho para o lado direito, ok? Um pontinho para o lado direito. E está 3-1. Tudo lançado ainda, tudo lançado. Bora lá. Sim, maltinha, vocês estão a ver um cenário diferente, já não tenho a luz. Porquê? Porque estou a gravar no outro dia, ok? Eu já colei os cromos que abri, não tive hipótese de acabar o vídeo no mesmo dia. Então, chegámos à conclusão que até nós só abrimos, por enquanto, 8 saquetas, temos estes 3 repetidos, saiu-me 2 Grimaldos, 2 Zadus e 2 Stefano Eustáquio. Está aqui para eu ver se vai mais algum repetido, para ver quantos repetidos é que vem só neste blister. E estes são os repetidos que eu já colei na caderneta, mas não tem nada a ver. Estes são os que foram repetidos nas chaquetas e estes são os repetidos que eu já tenho colados na caderneta. Espero que me fiz entender. Depois no final vou fazer as contas e vou ver quantos repetidos. Mas 3 já estão, malta. Em 8 saquetas temos 3. Como estava? Estava 3-1. Estava a ganhar o lado direito ou esquerdo? Pois, agora é que... Não me lembro. Maltinha, não me lembro. Já venho, malta. Eu vou só ver quem é que estava a ganhar. Para termos aqui a certeza. Depois de ter ido ao VideoArte ver, vi que o lado esquerdo está a ganhar 3-1. Vamos começar pelo lado direito. Vamos recomeçar pelo lado direito. Bora lá abrir, maltinha. Siga, siga. Já sabem. Temos Ivo Pinto do Rio Ave. Filipe Soares do Moreirense. David Carmo do Braga. Mais um do Braga, André Horta do Braga. Gelson Dalla do Rio Ave. E Rubinho do Bessade. Uma jovem promessa aqui do Belenenses. Bora lá. Agora, Pelágio, do Marítimo. André Ferreira, guarda-redes, do Santa Clara. Mantuan, do Gil Vicente. A Marega e Taremi, dupla mágica do Futebol Clube do Porto. Pepe Lu, do Vitória de Guimarães. E, por fim, Cassierra, do Bessade. Pá, ainda bem que está a ser cromos do Bessade. Porque, não fiz a... David Carmo, pois. Mas aqui tem o Taremi, que é um grande jogador. Pá, vou escolher o lado esquerdo, ok? Vou escolher o lado esquerdo. Pá, Pelu também é um grande jogador. Lado esquerdo 4, lado direito 1. Lado direito 1. Bora lá. Lado direito está a levar aqui uma porradinha. Lado direito, tá. Val Schmidt, grande craque do Benfica. Estava a falar do Bessade, porque eu tenho poucos cromos do Bessade, por acaso. Rochinha, novamente, aqui do Vitória.
O Wendel, que já não está aqui do Sporting. O Wendel que já foi. Mexino do Rio Ave. Jean Patrick do Santa Clara. E por fim, símbolo do Gil Vicente. Pá, está fixe o cromo, gostei, hein? Espera, eu abri de onde? Eu acho que abri daquele lado, já. Bora lá abrir. Maltinha, quer toda a gente aí deixar o like e não deixou? Filipe Soares do... é incrível, já vou meter aqui que não vale a pena. Filipe Soares do Moreirense. Ivo Pinto, Walterson, Paulinho do Boa Vista. Guarda-redes do Portimonense, Samuel. E por fim, Luís Henrique do Moreirense. Epá, vou escolher aqui. O Val Schmidt claramente merece. E então o lado... esquerdo, volta a somar mais um ponto, 5-1. Vamos começar outra vez pelo lado esquerdo e temos aqui o veterano, o craque, grande jogador, Pepe. Mancilha do Farense. Taremi do Futebol Clube do Porto, não sei como é que ele não tem oportunidades, mas pronto. Ruben Dias e Vertonghen do Benfica. Yuri Medeiros do Braga, volta ao futebol português. E Gustavo Sauer do Boa Vista. Opa, eu acho que aquele lado ganhou, não é por nada. Picelli do Nacional. Ian Tavares do Tondela. Rui Correia do Nacional. André Moreira do Bessade. Fujimoto, ganha nome, tem um penteado espetacular, do Gil Vicente. E Ruben Dias, que também já não está no Benfica. Epá, Gustavo Sauer, grande jogador. O lado esquerdo vai ganhar novamente. O lado esquerdo vai ganhar novamente. Pois vai, o lado esquerdo ganha. Apesar de ter aqui o Ruben Dias, o lado esquerdo ganha. Por enquanto, o lado direito não fez qualquer ponto. E já abrimos quantas? Portanto, está 6-1. 6-1, maldito. Que porrada. Ai, Jesus. Que porrada, manos. Lado esquerdo. Já é impossível para o lado direito. Já não é possível o lado direito ganhar. Nacional, Iti Kembo. Léo Vieira, guarda-redes do Rio Ave. Joel Pereira, o jogador do Gil Vicente. Agora temos Fábio Cardoso, jogador... Olha, jogou no Águeda. A equipa do Águeda. João Vítor, do Nacional. E Nuno Mendes e Pedro Gonçalves, do Sporting. Dois grandes jogadores do Sporting. Digo já. O Sporting tem aqui dois grandes jogadores. E ter buscado Pote foi uma boa venda. Muitos Sporting dizem, ah, só 50% de passe. Opa, aquilo que o Sporting conseguiu. Guarda-redes do Gil Vicente, Denis. Tarabt do Benfica. Otávio do Futebol Clube do Porto. Filipe Ferreira. Carraça e Moreirense. Malta. Nuno Mendes. Pá, eu vou escolher este lado, ok? Apesar de aqui ter dois grandes jovens, aqui tem a experiência, que é o Tarabt, que eu não considero assim um grande jogador. Mas vá, seja dois, malta. Não levem mal, ok? Não é eu não considerar um grande jogador. Eu não considero, tipo, aquele jogador uau, como muita gente fala. Não vejo isso nele, ok? Olha, Tarabt, malta, Tarabt. É incrível. Vieto, Fábio Vieira, do Futebol Clube do Porto. Ruben Macedo do Marítimo. Danilo Pereira já não está aqui, jogador do Futebol Clube do Porto. E Farense, calhou-me também nesta abertura, mas pronto, vamos aqui ver. Deste lado, que é Veigel do Sport Lisboa Benfica. Epá, estes cromos estão mais rijos. Vlaco Dimos do Benfica. Ih, caramba, Seferovic do Benfica. Elis Corona. Espera. Epá, malta, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 cromos, é 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, que eu tinha metido ali o Tarabt. Olha, esta veio com um croma mais, Corona do Futebol Clube do Porto, Pedro Augusto e Ruben Micael. Esta aqui do lado direito agora deu aqui uma porrada das grandes, então está 6-3. Vamos para a última saqueta, de cada lado, vamos fazer assim, vamos fazer diferente.
aquela saqueta compensou. Tiago Tomás, André Ferreira é repetido desta abertura, mas Tiago Tomás vence. Ferraresi e Pelágio. Ferraresi é bom jogador, é bom defesa. Pelágio também gosto muito dele e vou dar a vitória ao Pelágio. Oleg Riabuk do. Desculpa por dizer mal este. Não é Riabuk, é Riasiuk. É jogador de futebol do Porto, que ele jogou no Porto. E Raul Silva. Raul Silva vence, apesar de gostar muito dele. Marco Baixinho e Benguche. Benguche leva demais. Manafá e Tiago Santana. Vai levar a maior Manafá. E Slovin com Afonso Sousa vai levar a maior. Para mim, na minha opinião, Afonso Sousa. Bah, foi esta abertura, malta. Agora vou contar os repetidos. Vou ver os repetidos. E para vos dizer quantos é que foram, ok? Já volto. Altinha, voltei. Em 120 cromos que a gente abriu neste pack económico. Só nestes 120 cromos. Tipo, porque vai ter mais repetidos. Porque claramente eu tenho aqui alguns repetidos. Mas só dentro das saquetas tivemos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... 8, 9, 10 repetidos. 10 repetidos. Depois mais uns 30 aqui repetidos. Panini, por favor, malta. A Panini não devia meter tantos repetidos dentro das mesmas saquetas, dentro do mesmo pack económico, dentro de um blister. Mas pronto, é assim que a Panini faz. Pá, vamos deixá-la ela fazer assim. Temos assim repetidos. Mas pronto. Bom, maltinha, foi este o vídeo. Esqueçam de deixar um mega likezão, subscrever. Claro que vale a pena sempre o pack económico. Eu agora vou ver quantos repetidos, porque estes já são repetidos. Estes são os repetidos que eu tenho de ter colado aquela parte do pack económico. Estes são os repetidos que vinham dentro das saquetas. Vá, maltinha, fiquem bem. Vejo na próxima. Espero trazer o pack económico para ver se é melhor, porque já vi vídeos e eles tiveram melhores aberturas do que eu. Mas pronto, eu tenho azar, é a vida. E depois, se vocês quiserem ver também como está a minha caderneta, eu mostro-vos no próximo vídeo, se vocês quiserem, porque ela já até está bem preenchida. Nem tenho comprado assim muitas saquetas, comprei um blister, comprei este pack económico, recebi 5 saquetas grátis da Telepizza, comi pela primeira vez Telepizza, nunca tinha provado. Mas pronto, lá fiz para ver como é que era isto da Telepizza, mas é, tens de comprar uma pizza, recebes uma caderneta grátis, mas tem que ser ao domicílio, uma caderneta grátis e 5 saquetas gratuitas. E também... acho que só foi isso que eu comprei, já estou com uma caderneta bem cheinha por causa. Está bonita. Mas vá, maltinha. Esqueça de deixar o like, partilhar imenso, já sabem. Muito obrigado por todo o vosso apoio. Vejo na próxima e fui. Obrigado! Tchau, tchau! É tudo nosso. Manda vigelo que aqui está em brasa. É tudo nosso. É assim...